Para fazer o nosso suplá, eu vou usar o Barroco Max Color 4. Eu escolhi a cor azul claro, um azul candy, para fazer o meu suplá, mas você vai encontrar aí o Barroco Max Color 4 em uma tabela de cores bem variadas. É bem legal porque você pode aí atender ao pedido da sua cliente ou combinar com a decoração do lugar que você vai fazer. Colocar os seus suplás, então fica bem bacana. Eu vou usar também a agulha para crochê número 3, e tanto a agulha quanto o barroco, e assim como todos os materiais que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra na loja Mega Armarinho, que é o seu armarinho virtual, onde você compra e recebe aí na comodidade do seu lar. Aproveite também para conferir as novidades, os lançamentos, que sempre tem novidade na loja, as promoções e as possibilidades de frete grátis. E é bem fácil, é você clicar nesse link que eu tô deixando aqui em cima para vocês no vídeo, vocês vão diretamente para a loja Mega Armarinho. Bem, pessoal, agora que a gente já tem a lista de materiais, a gente já pode dar início à nossa aula. Iniciamos o nosso suplá fazendo 5 correntinhas. Fecho na primeira das 5 com um ponto baixíssimo, fiquei com a argola inicial. Agora trabalho 3 correntinhas que eu conto como o primeiro ponto, e aqui dentro da argola vamos trabalhar até completar 24 pontos altos, já contando as correntinhas como um ponto. Então, trabalho até completar os 24 e volto para iniciarmos a segunda carreira. Finalizei os 24 pontos, inicio a segunda carreira fazendo 3 correntinhas, volto nesse primeiro ponto e faço mais um ponto alto. Então, fiquei com 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto alto. Próximo, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E dessa forma, nós vamos alternando até completar toda a carreira. Segunda carreira finalizada. Vamos iniciar a terceira fazendo 3 correntinhas, volto no mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então, contando as correntinhas, mais um ponto, ficamos com 2 juntos no primeiro ponto da carreira de base. Depois, eu faço um, dois sozinhos. No terceiro, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Faço novamente um, dois sozinhos. No terceiro, dois juntos no mesmo ponto da carreira de base. E vocês vão observar que eu fiz aqui os dois juntos exatamente em cima do primeiro dos dois da carreira de base. E assim nós vamos seguir. Sempre vai ficar um ponto a mais entre os dois juntos. Então, na primeira carreira aqui dos aumentos, nós tínhamos um entre os dois juntos. Depois, aqui na segunda, nós já ficamos com dois entre os dois juntos. E aqui eu tenho já uma base adiantada para mostrar para vocês. Olha só como vão crescendo os aumentos. Então, lá na segunda, dois, na terceira ficam três, na quarta ficam quatro, cinco, seis, sete e assim por diante, trabalhando até completar 10 carreiras, como vocês estão vendo aqui. Bem, agora nós vamos começar a carreira de acabamento. Então, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Volto no mesmo ponto e faço um ponto alto. Então, vou ficar com o meu primeiro ponto V. Pulo um, dois, três pontos. No quarto ponto da carreira de base, faço um ponto alto,
três correntinhas e mais um ponto alto. Pulo um, dois, três, no quarto ponto, vou trabalhar novamente o V. Um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Então, dessa forma, eu vou trabalhar em volta de toda a carreira. Finalizei a carreira em pontos Vs. Agora, eu conto uma, duas, três correntinhas e fecho com um ponto baixíssimo, finalizando a primeira carreira do acabamento. Agora, nós vamos fazer a carreira de leque em relevo. Então, eu já inicio passando a agulha por baixo do primeiro ponto do ponto V, onde nós vamos trabalhar em relevo, tanto no primeiro quanto no último. Então, passei a agulha por baixo, fico com as duas laçadas, fecho as duas de uma única vez. Faço duas correntes. Então, aqui eu fiz como se fosse o primeiro ponto alto em relevo. Faço agora um, dois, dois altos, duas correntes e mais dois altos. Então, fazendo um leque no espaço de correntinhas. No último ponto do V, passo a agulha por trás do ponto, puxo bem a laçada e trabalho o meu ponto alto em relevo. No primeiro ponto do próximo V, também vou trabalhar em relevo. Então, um ponto alto em relevo. Dentro do espaço de correntinhas, eu faço dois pontos altos, duas correntes e dois altos. A seguir, já faço novamente o ponto alto em relevo. E dessa forma, eu vou trabalhar em volta de toda a carreira. Finalizei a carreira, olha que bonito que já fica. Mas, nós vamos incrementar um pouco mais esse bico, deixando ele maior, para que você possa usar até com um prato de tamanho maior. Então, aqui eu sigo fazendo pontos baixíssimos até chegar ao centro do leque. Chegando aqui, eu trabalho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Volto no centro do leque e faço um ponto alto. Faço agora uma corrente de separação, venho no centro do próximo leque e trabalho um ponto alto, quatro correntinhas e mais um ponto alto. Faço uma correntinha de separação e no centro do próximo leque trabalho da mesma forma fazendo o ponto V. Um ponto alto, quatro correntes e um ponto alto. Dessa forma, nós vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Carreira dos pontos Vs, a segunda carreira dos Vs, finalizada. Agora, nós vamos para o bico de acabamento final. Então, eu venho e vou trabalhar o leque. Passo a agulha por trás do primeiro ponto do V, fico com as duas laçadas, pego as duas juntas e faço duas correntinhas. Agora, eu trabalho aqui três pontos altos. Um, dois, três. Faço aqui três correntinhas, fecho na base do ponto alto com um ponto baixíssimo. Formei aqui o primeiro ponto picô. Faço cinco correntinhas, fecho novamente na base do ponto com um ponto baixíssimo. Finalizo os picôs fazendo três correntinhas e agora pegando duas laçadinhas aqui do ponto para que o picô fique bem firme. Formei aqui como se fosse uma arvorezinha de picô, um com três, um com cinco e um com três correntinhas. Agora eu venho e trabalho mais três pontos altos. No último ponto do V, faço o ponto alto em relevo. Venho para o próximo V e repito o mesmo processo. Então, nós vamos fazer dessa forma em cada um dos Vs ao longo de toda a carreira. Bem, aqui eu já dei a volta em toda a
carreira e olha só como fica bonito, como fica delicado o nosso suplá já finalizado. Esse barrado com os leques em relevo deu assim um diferencial à nossa peça. Então é aquela peça que você faz com rapidez e vende com facilidade, porque ela fica parecendo uma peça rendada em volta. Fica realmente um jogo bem bonito. E você pode fazer aí os jogos com duas, quatro, seis, 8, 10, 12 peças, enfim, você pode variar bastante de acordo com o pedido da sua cliente. O barroco 4, como eu mostrei para vocês, ele vem com uma tabela de cores, uma cartela bem variada, onde você vai poder aí decorar o ambiente que você vai colocar o seu suplá ou atender ao pedido da sua cliente. Bem, pessoal, e dessa forma, com o barradinho já finalizado, nós finalizamos também a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!